Olá, queridos seguidores do canal. Hoje temos uma análise bastante interessante sobre um comentário de internauta que está circulando nas redes sociais e levantando questões sobre o comportamento de Bruna Biancardi desde o nascimento da pequena Helena, filha de Neymar com Amanda Kimberly. Vamos mergulhar nesse comentário e entender as entrelinhas dessa provocação. O comentário começa com uma observação sobre Amanda Kimberley. Não acompanho a Kimberly. Mas é inegável que realmente ela passou os nove meses da gestação calada, nunca se pronunciou. De fato, Amanda optou por manter um perfil discreto durante toda a sua gravidez, evitando o escrutínio público e as fofocas que inevitavelmente surgem em torno de figuras públicas. Essa escolha pode ser vista como uma forma de proteger a si mesma e a sua filha dos julgamentos e especulações constantes. No entanto, o internauta rapidamente direciona seu foco para Bruna Biancardi. Mas desde o nascimento da Helena, é notório que a Biancardi, que sempre foi reservada, parece que está desesperada para mostrar que está com o Neymar. E todo dia abre caixinha de pergunta para repetir que a Mavi foi planejada, que a Mavi era o sonho do Neymar, que ele queria muito essa filha e etc. Essa observação sugere que Bruna, tradicionalmente mais reservada, mudou seu comportamento e está agora empenhada em reafirmar publicamente seu relacionamento com Neymar e a importância de sua filha, Mavi. Essa mudança de postura pode ser interpretada de várias maneiras. Alguns podem ver isso como uma tentativa de Bruna de solidificar sua posição e a de Mavi na vida de Neymar, especialmente após o nascimento de Helena. Repetir que Mavi foi planejada e que era um sonho do jogador pode ser uma forma de Bruna afirmar que seu relacionamento com Neymar é sólido e intencional, diferentemente da narrativa em torno de Helena. É notório que a Biancardi parece que está desesperada para mostrar que está com o Neymar, diz o comentário. Essa percepção de desespero pode ser uma resposta ao fato de que com a chegada de Helena, a dinâmica familiar de Neymar se tornou ainda mais complexa. Bruna, ao enfatizar repetidamente o planejamento de Mavi, pode estar tentando destacar a estabilidade e a intenção por trás de sua própria gravidez, talvez para diferenciar-se de Amanda e de sua filha. Todo dia, abre caixinha de pergunta para repetir que a Mavi foi planejada, que a Mavi era o sonho do Neymar, que ele queria muito essa filha e etc. A insistência de Bruna em repetir esses pontos certamente não passou despercebida. Para alguns, isso pode parecer uma tentativa excessiva de reafirmação, quase como se ela precisasse constantemente lembrar ao público, e talvez a si mesma, da validade e do valor de seu relacionamento com Neymar. Só não vê quem não quer. A conclusão do comentário é uma acusação direta de que o comportamento de Bruna é claro e óbvio para todos, menos para aqueles que escolhem ignorar os sinais. Esse ponto de vista sugere que há uma motivação subjacente nas ações de Bruna, uma necessidade de reafirmar seu lugar na vida de Neymar em meio às novas circunstâncias. No entanto, é importante considerar que todos esses comportamentos podem ter explicações mais benignas. Bruna pode simplesmente estar tentando criar uma narrativa positiva em torno de sua família, num esforço para combater as constantes críticas e pressões da mídia e dos fãs. A repetição de que Mavi foi planejada e desejada pode ser uma forma de criar uma imagem de amor e estabilidade para sua filha. Além disso, viver sob o escrutínio constante das redes sociais não é fácil. Pessoas públicas muitas vezes sentem a necessidade de esclarecer e reafirmar suas posições para evitar mal-entendidos e fofocas. A abertura de caixinhas de perguntas pode ser uma maneira de Bruna tentar controlar a narrativa e se conectar com seus seguidores de forma mais direta. Contudo, a percepção de desespero apontada pelo internauta reflete uma realidade que muitas celebridades enfrentam: a luta constante para manter uma imagem positiva e relevante diante do público. No caso de Bruna, essa batalha parece ter se intensificado com o nascimento de Helena e a necessidade de afirmar a importância de Mavi na vida de Neymar. Em suma, essa análise nos mostra como as ações das celebridades são interpretadas de maneiras diversas pelos internautas. Enquanto alguns veem nas ações de Bruna Biancardi uma tentativa desesperada de reafirmação, outros podem entender isso como uma simples necessidade de proteger e valorizar sua família diante das adversidades. Independentemente da interpretação, o que fica claro é que, em meio a todas essas disputas, as crianças são as que mais precisam de amor e estabilidade. Queridos seguidores, continuem acompanhando o nosso canal para mais análises e atualizações sobre as polêmicas do mundo das celebridades. Até a próxima!